Vou pegar aqui a palavra do capitão do Minas Rio, que hoje tá vestindo a camisa de número 3, zagueirão, né? Sempre zagueiro. Vamos embora pro jogo aí. Tá hoje a expectativa pra esse... É um amistoso, mas é o primeiro amistoso que vale vaga no próximo jogo, né? Que também não vale nada o próximo jogo, que também é amistoso. Ah, a expectativa era possível, né? Sair com a vitória como sempre. Desmerecendo a equipe adversária, chamou de Judas, é isso mesmo? É mesmo. Batemos neles várias vezes já, pra apanhar aí. Freguês, né? Freguês. Quer deixar um recado lá pro atacante deles, que vai te enfrentar hoje aí ou não? Vai ter trabalho hoje, vai passar nada não. Passa nada, né? Passa nada. Tá certo, passa nada. Falei com o capitão, vamos falar ali com o capitão da equipe do... Que é o nome da equipe lá? Junta Junta. Sacanagem. Agora com o capitão da equipe, qual é o nome da equipe mesmo? Junta Junta. É, Unidos da Bispa. Unidos da Bispa, primeira entrevista pelo que eu tô entendendo, né? Sim. Jogou onde aí? Fala seu currículo pra gente rapidinho. Nunca treinei em nenhuma escolinha, não. Nunca jogou em lugar nenhum? De rua. Não, resumindo, nunca jogou em lugar nenhum. Não, nunca joguei em lugar nenhum. Só... E aí, tem vergonha de falar isso, não? Pra quê? É base, né? Quem nunca jogou peladinha de rua não pode nem reclamar, né? Melhor jogador da equipe hoje, quem que vai... Suas fichas são... Vocês estão apostando em quem aí? O melhor jogador da partida? Não, da partida não, porque a partida vai começar ainda. Você sabe que não começou ainda não, né? Vai começar ainda. A aposta é o número 2? É lateral mesmo ou não? É. Ele que já passou por vários clubes, inclusive... Ah, eu já não sei, aí é com ele. Em um, né? No caso, né? É, ué. Vem cá, jogador, vamos aqui com o número 2. Obrigado, viu? O número 2 aí, seu nome é? É eu mesmo. Não, seu nome. Meu nome é Diogo. Já deu entrevista, né? Já, ué. Vocês estão me pegando assim? Não, tranquilo. Não. Torcida, né? E também os seus companheiros estão apostando todas as fichas em você. E hoje você vai se destacar e levar os... É isso mesmo, meu pai é craque. O que você fala olhando pra lá, isso? Jogador aí da Europa, eu. Qual lugar da Europa que você jogou? Na Espanha, qualquer lugar que você já pensar, eu já joguei. É brabo. É brabo, tem que ser, né? Bom, quer deixar um recado pro zagueirão, o capitão lá, que falou que vocês não vão arrumar nada? Não, ele disse que nós tá chegando. É isso, né? É isso. E como é que é o grito do jogador? Melhor do mundo é o pai. Tá bom, falou. Vai começar agora a partida entre Minas Rio e Junta... Não, Junta não. Não pode falar isso, não. Poeira no blood, é cinza que chute. Campão, barro na canela. Maloqueiro, fute, calenta. É arte de chão, ouro de favela. Falar aqui com o jogador, fala seu nome aí. Cauã. De onde? Rio de Janeiro. O teu é a arma da equipe pro segundo tempo, né? É, tentar ajudar o time, né? Continuar com a vitória. Manter o jogo como tá, né? Fazer aquela proteção, né? Vai dar pra proteger. Dá pra proteger tanto, né? O gesso assim, né? É, vamos tentar, né? Porque aquele ombro a ombro assim tá tranquilo. É, aí já dá pra proteger bastante. Pode jogar com o braço engessado assim? Não tem nada falando que não pode. É, existe alguma regra? Nada me proíbe. Nada te proíbe, né? Se você pudesse escolher um jogador aí pra sair, pra você entrar, quem é que seria? Olha, olha. Com certeza o 21. É, aquele grandão lá. É o seu atacante lá. Isso. Um recado pro seu atacante, vai. Pelo amor de Deus, desiste do futebol. Isso, mano. Ficava lá aqui. Ele que fez o gol de número 2, né? Não. Pode jogar de relógio, não? É. Acessório. Que acessório de quê? Da sorte. Afirma aqui o acessório. Deixa eu ver esse acessório aqui. Sutiã, esse é de sutiã, ué. Não é? Uh-huh. E aí você costurou e mandou fazer pro braço assim. Ah, foi a menina que fez pra mim. A menina? Uh-huh. Você arrancou o sutiã, não é a menina? Não, ela tirou e fez, só que ela fez em casa. O problema é dela, né? Você em sutiã, o problema é dela pra lá, né? Vamos falar do jogo que é o mais importante. Você fez o gol, o segundo gol. Fez o primeiro? Uh-huh. Tá, e o primeiro gol. Você tá achando? A equipe tá construindo bem, não tá? Tá difícil chegar essa bola lá. Só falta colocar a bola no chão, né? Só colocar a bola no chão. Às vezes nós colocamos a bola no chão, nós chegamos no gol. O remédio, então, pra esse segundo tempo é colocar a bola no chão, que você acha que vai ampliar. Trabalhar, seja o que Deus quiser. Um abraço pra alguém, um beijo, sei lá. Como não? Você tem, mas... Manda, ué. Lá, ó. Quem é que tá lá em cima lá? A de vermelho. A de vermelho? É. Qual que é o nome dela? Sara, manda um beijo pra Sara. Beijo pra você, meu amor. Fala o nome dela. Beijo pra você, Sara. Sara, eu te amo. Eu te amo. Pra sempre. É, pra sempre. É ou não é pra sempre? Gol foi pra você também. Pra ela, então, que eu mandei até um coração pra ela. Mandou o coraçãozinho? Mas... Faz o coraçãozinho pra Sara ali, né? E coraçãozinho pra Sara, tamo junto. Vou falar aqui com o autor do primeiro gol, abriu ali o placar, 1-0 pro Minas Rio. Como é que tá sendo pra você aí esse primeiro tempo? O que é que você espera desse segundo tempo? Ah, foi bom demais o primeiro tempo. Espero que seja melhor ainda no segundo, né? E só melhora pra nós, só melhora. Só melhora, né? Só melhora. E o gol, o que você achou do gol? É um jogador bem trabalhado aqui pelo canto, chegou lá, já fez o goleiro, teve a tranquilidade e colocou no cantinho. Ah, foi bom, né? Meu gol, eu achei maravilhoso. Tipo assim, os passos não foi só meu, não foi só eu. Eu que fiz o gol, foi o time inteiro por equipe, né? Só tenho a agradecer aí. Esse gol aí, você dedica esse gol pra quem? Minha mãe. Sua mãe fala aí, ela, ô mãe, tô na Globo. Ô, na Globo, graças a Deus. Vai ser substituído ou vai voltar pro segundo tempo? Ah, eu não sei, tem que ver com o professor. Tem que ver, né? Se
Danone. Vem cantar ou vem jogar? Vim cantar. Então canta, dá a palhinha aí, velho. Eu sou MC Luiz, vou mandando pra vocês. Vou comer o cu dos meus freguês. Ah, já entendemos que você gosta de homem. Vem cá. Sobre o jogo aí, 2-0 pra eu, pro adversário. Tá foda a situação aí, vou jogar no meio agora. Tô aposentado, né? Negócio é, tô comendo muito churrasco, mas é resolver. Craque resolve, craque não, resolve. Craque, que você fala o quê? É um bom jogador que você fala. É bom. Ah, entendi. Você é doido? Fala aí, jogador, você tá bom? Tá achando do placar aí até o momento. Cebola, cadê o técnico? Tirou eu agora, começo, segundo tempo. É, acontece, não, é, quando o treinador substitui o jogador é porque ele não tá bem na partida, né? O cara não tira eu gordo, tirou. Transo todo dia, durmo com a mulher. O cara não faz nada, não usa transa de costas. Não tá pro segundo tempo? Ou não? Eu não, depende do tempo que ela treina. Ô Cebola, vem cá, Cebola, fazendo um favor, Cebola, treinador, vem cá, treinador. O que que aconteceu que você substituiu o jogador? Tive que tirar ele porque ele tava no campo, não tava fazendo sua função certa. Tá vendo, é isso. Manda um recado, treinador. Sem brau não pode jogar sem técnico. Mas o técnico não joga mesmo, não, ele não joga. Ué, mas ele que escala o time, mas ele não tá sabendo escalar o time. O treinador caiu, né? Aí eu vou falar aqui com o goleirão. Vem, mal de Alvaz, fala. Fiz duas defesas boas ali, né? Ué, mas como é que o time tá? Tá meia boca. Tá meia boca. Deixar passar pelo menos uns dois lá e der a vitória pra ele. Você tem uma vaga do lado de lá. Ah, não, mas eu não gosto de jogar pro lado de lá, não. Eu não gosto, não. Sou chegado a seu pai, ao time do seu pai, não. É melhor meu time, minha equipe aqui. Minha equipe vai sair com a vitória ainda. Tá aí, qual que é aí o remédio pra resolver e empatar esse jogo até mesmo virar aí? O remédio é meus atacantes fazer gol, meus zagueiros segurar lá e eu vou fazer. É isso, né? Tá certo. Agora vai começar o segundo tempo, 2-0 Minas Rio. Pegar aqui a palavra do jogador, foi substituído ali, já ia começar o segundo tempo. O treinador optou pra você ficar aqui fora. O que aconteceu lá? Ah, não entendi também, não. Eu entrei lá, o treinador falou, fica, você vai entrar de novo. Mas tá você bom. Você tá puto com isso, né? É que se ficar puto, vai ficar no banco semana que vem. Tô, mas tá bom. Tá, mas tá bom? Tá puto ou não tá? Tô. Vai nem treinar semana que vem. Não, aí que treinar. Ficar no celular até mais tarde, não tá nem aí. Não. Mantém o foco em tudo, em sempre. O treinador, você quer deixar um recado pro treinador, alguma coisa? Olha, olha. No banco, não. Senão não volta. Senão não volta. Bom, treinador. Agora já seu time já vai tomar um gol lá. É isso.